através de seu Filho, Jesus Cristo. Enquanto esteve aqui como um homem, Jesus pregou, ensinou e fez milagres maravilhosos. E passaram-se 3 anos desde que Pedro e Tiago e outros discípulos ouviram o primeiro chamado de Jesus de Nazaré. Jesus entra no templo, do lado do templo de Jerusalém. Vendo os cambistas que a compra e a venda de animais, Cristo ressuscitou de lá dizendo: a minha casa será chamada casa de oração, mas vocês perderão o motivo de oração. Judas, um dos apóstolos, procura os sacerdotes e concorda em trair Jesus por 30 moedas de prata. Encontraram apenas um anjo assentado sobre a pedra, o qual lhes disse: não tenhais medo, pois eu sei que tu